E aí, Leozão aqui, estou de volta com essa série de Planet Zoo. É uma série incrível, pelo menos eu estou gostando demais. Esse jogo é fascinante. Enquanto o lobo é acordado pela limpeza do habitat, eu vou falar o que eu vou fazer hoje. Então nós temos aqui do último vídeo esse lagozinho aqui que ainda não tem muito propósito. Mas tá para enfeitar aqui, né? Tá aqui para enfeitar. Tá enfeitando o cenário e o objetivo de hoje é fazer mais um habitat, porque a gente tem poucos visitantes ainda e eles pedem mais animais. Então eu vou iniciar um time-lapse para começar o habitat aqui e volto já, beleza? Ainda não defini o tipo do animal, mas eu volto assim que eu fizer os rounds aqui do habitat e a gente continua. Valeu? Já volto. Bom, estamos aqui de volta com o nosso novo habitat, que já está com a estrutura base pronta. Agora eu preciso escolher um animal. Ainda não sei que animal. Deixa eu só ver aqui que a pesquisa veterinária está pronta. Vamos deixar pesquisando febre hemorrágica símia. Pesquisa mecânica também está pronta. E vamos pesquisar aqui, ó. Deixa eu ver. Então vamos lá. Tema da África. Vai demorar um pouco, mas vai ser bem útil. Então vamos ao animal. O que que a gente pode pegar aqui? Nós temos 1.346 créditos de conservação. A gente ganha devolvendo animais, vendendo, cumprimentando avatares, login diário e concluindo desafios. Então, a gente tem uma boa quantidade de crédito. Vamos ordenar por preço. Olha, a gente tem a girafa. A girafa, ela pode ser interessante porque ela pode conviver com outras espécies, mas esse espaço não é tão bom para isso, né? Eu estava pensando no felino que eu comentei anteriormente, tipo o leopardo das neves. Vamos ver um felino aqui interessante, olha. Pode ser um tigre siberiano, um leopardo das neves, um leão senegalês. Deixa eu ver. Urso, vamos ver se o preço do urso.
um guepardo, tigre de bengala. Bom, acho que por enquanto é isso. Vamos ver o que a gente tem aqui. Nós temos o urso, tigre siberiano com 10 anos de idade já. Não tá legal. 9 anos e meio, não tá legal também. Esse aqui já é mais novo, mas ele é minúsculo, tamanho zero. O que que é isso? Ele deve ser um anão. Urso cinzento. Olha, esse tá com 15 anos já. Deixa eu ver uma coisa. Jovem adulto. Vamos colocar outras espécies aqui. Então, vamos colocar qualquer espécie, porque. Não, mas é possível, só tem isso de jovem adulto. Aí ficou complicado, né? Uma zebra, uma girafa. Vamos colocar adulto também. Tem muita. O tigre de bengala. Esse já deve ser velhinho, que ele já usa bengala, né? Que piada horrível. Então, beleza. Esse tigre de bengala tem 6 mil pontos. É uma atração bem interessante. Olha o tigre siberiano. Tá velho. Vamos ver quanto tempo que vive o tigre de bengala. Vamos lá. É, minha pequerra, esse tigre de bengala. Ele vive. Um a dois, um macho, uma fêmea. 15 anos. Não é muito tempo. Eu precisaria de um casal. A chuva aí. Eu precisaria de um casal para procriar. Quer ver? Deixa eu procurar aqui, ó. Não vai ter, não. Não tem tigre siberiano, tem um tigre siberiano. Olha, eu acho que nesse caso a vantagem do modo franchise é boa, porque aqui não tem muita coisa, né? 10 anos. Esse cara aqui, ó, só tem ele. Tá vendo? Macho e fêmea, só tem ele. Eu teria que torcer para aparecer alguém antes dele morrer, algum outro, né? Então vamos colocar qualquer espécie. Chimpanzé, 16 anos. Chimpanzé vive mais, né? Mas o chimpanzé precisa de um habitat bem, bem elaborado. Urso de colar. Baixa imunidade. Leopardo das neves. É aquele do tamanho. Tigre siberiano. Tá velhinho. É, vamos ver por nota aqui. Quem que pode trazer mais? Eu acho que esse tigre de bengala a gente pode aproveitar aqui. Não, mas ele é muito caro. Acho que não vale a pena, não. Olha, tá difícil escolher o animal. Porco da terra. Crocodilo de água salgada. 31 anos, mas o crocodilo de água salgada vive quanto tempo? Acho que dá para clicar em algum lugar aqui, ó. Zoopedia. Ele vive 72 anos. Ele não convive com nenhuma outra espécie. E a quantidade é 1, 2. Opa, acho que eu gostei desse cara. Pera aí. Crocodilo. Onde é que tá o nosso crocodilo? 31 anos, não é muito fértil, não é muito grande, mas está no preço. Ok, beleza. Vou mandar para quarentena por enquanto. Não vou mandar para habitat, não. Não vou mandar para habitat, não, porque. Ó, quarentena. Beleza, então nós vamos ter nosso primeiro croque. Aqui no jogo, e uma coisa que eu não pus é o caminho dos funcionários. Opa,
Não, é aqui, ó. Vamos usar o alinhar a grade. Caramba, hein? Cara, eu queria alinhar a grade. Será possível? Não é possível. Então vamos deixar o comprimento 2 metros, largura 7. Ah, que legal, agora ele deixou. Portãozinho de acesso. Eu não sei muito bem como é que deve ser um habitat de um croque. Caramba, eu vou ter que fazer o seguinte: contraceptivo para todo mundo. Pelo amor de Deus, eu não sabia que eu tinha essa quantidade de lobo, não. Vou até olhar aqui, ó. Que isso, bicho? Eu vou fazer o seguinte. Será que eu consigo? Não. Que eu consigo fazer com esse bicho aqui? Tem muitos. Eu não sei. Eu queria entregar algum. Transferir, só consigo transferir. Vamos clicar nesse transferir e vamos ver o que acontece com ele. Ah, eu tenho que clicar em algum lugar. Meu Deus do céu! Enviar para o centro de trocas. Vamos pegar então os filhotinhos. Transferir para o centro de trocas. Eu sei que não é legal. Mas isso aqui, ó, vou pegar esses novinhos aqui, ó. Enviar para o centro de trocas. E vou pegar mais velho aqui, ó. Opa, esse dá para devolver à natureza. Vamos devolver para a natureza. Esse também dá para devolver à natureza. Devolver esses três à natureza. Beleza, um não pode. Ainda tem um bocado, mas espera aí, deixa eu ver. Esse James. O James ficou muito tempo com a gente. Vou devolver a natureza. Beleza. Meu Deus, quantidade de bicho. Agora vamos pegar nosso croque aqui, ó. Tem que achar nosso croque, né? É. Cadê nosso crocodilo? Deixa eu ver que tem notificação aqui, a pesquisa veterinária. O que que eu fiz? Eu não devolvi o crocodilo, não, né? Centro de trocas, quarentena. Dela aqui, mover. Beleza, ó, nosso croque vai chegar a qualquer momento para a gente começar a elaborar o habitat dele. E vamos ver o que que ele precisa. Antes disso, eu já vou mexer no terreno. Eu sei que ele gosta de água, né? Acho que ficou muito alto. Seja bem-vindo, Croc. Já vou aí.
Caramba, ficou muito fundo. Vou ter que dar uma suavizada nesse terreno. E vou meter água aqui até no talo. Pode sair, Croc. Agora, no habitat nós temos. Eu acho que ele vai gostar disso aqui. Comida grande. Cadê a água? Água. Provavelmente ele vai beber água do. Ah, tem uma coisa importante. Água. Essa água não está tendo tratamento. Então nós vamos ter que colocar uma. Tratamento de água aqui, ó. Bom que seja aqui. Vou colocar aqui por trás por enquanto. Tá de noite. Ó, o pessoal já tá chegando pra ver o Croc. Hein? Bruto. Então vamos lá, o que que o Croc precisa no habitat?
Informações. É, eu vou ter que trabalhar nessa parte aqui no próximo vídeo, que realmente está bem limitado, sem informação, comida, as filas estão enormes. Isso está atrapalhando a satisfação. Vamos ver se o crocodilo. Vai ter uma pesquisa aqui de comida. Aqui, ó, tem comida aqui, ó. Vamos ver se a satisfação. Ah, enriquecimento com alimento. Era isso que precisava, essa pesquisa aqui, para ele ficar, para ela, né, ficar de boa. Natureza. Bom, esse é o segundo habitat que eu criei para o nosso, para a nossa crocodila, né? A Croca. Eu espero que tenha gostado. Eu realmente estou aprendendo, vou procurar algumas ideias para inovar. Eu acho que esse muro de pedra é bonito, mas ele é muito tradicional. Vou pensar em alguma coisa para fazer no próximo habitat para fazer diferente, né? Chovendo bastante. O nosso croque deve estar adorando, né? Olha lá, 99% de bem-estar. O pessoal está podendo subir aqui para ver o nosso croque. E depois eu vou colocar alguma decoração aqui, cobertura, esse tipo de coisa, né? Alguma coisa aqui também para poder melhorar a ambientação. Beleza? Eu espero que tenha gostado desse vídeo e nos vemos no próximo. Muito obrigado pela sua audiência. Valeu!